Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo de Minecraft aqui do nosso canal Adalto Jogos. Se essa é a sua primeira vez por aqui, já se inscreva nesse canal maravilhoso para você ficar por dentro de todas as nossas aventuras Minecrafters. Todos os dias, todos os dias tem vídeo aqui no canal, tá? No vídeo anterior, gente, nós fizemos essas paredes aqui, ó. Eu coloquei aqui nesse cimento essas paredes. Por que que você acordou? Tá de noite? Vai trocar de quarto? Isso é meio estranho, hein? Vai trocar de quarto, não. Vai. Ei! O que que você tá querendo? Ah, tava. Brigou com a pessoa desse quarto aqui. E foi dormir no outro quarto, gente. No meio da madrugada. Isso é muito. Gente, isso é falta de fidelidade, né? Mas olha que bonita a chuva vendo deste ângulo aqui. Olha só, o que que eu vou fazer agora? Será que eu durmo? Mas se eu dormir, a galera toda vai acordar. Eu vou dormir, vou deixar a galera toda acordar. E aí eu vou jogar água aqui nisso aqui tudo. E deixa a galera acabar se molhando. Não me importo muito com isso. Vou dormir aqui nessa minha cama de solteiro mesmo. Que eu tirei a outra. Nem sei por que eu tirei a outra. Ah, a outra tá no meu inventário aqui, ó. Não a outra. Nossa! A minha outra cama tá lá no, naquela caverna. No meio daquelas montanhas lá. Aí, ó, acordei, todo mundo já acordou, não tem problema não. Vou jogar água aqui. Cadê? Perdi a tocha? Não. Vou jogar água aqui, quero fazer tudo virar concreto. E vocês, quem tiver no caminho vai se molhar. Não me importo muito com isso não. Isso daí. Isso. Opa. Até travou. Eita. Isso. Vamos jogar água aqui. Pra deixar tudo aqui. Tudo no concreto. Olha que lindo, maravilhoso, gente. Joga água aqui. Mas como que reclamam, gente? Eles ficam gemendo o dia inteiro reclamando das coisas. Vamos jogar aqui, ó. Tá ficando lindo aqui, hein? Tudo isso aqui que era cimento tá virando concretão. Ó, tem um lampião aqui. Opa, lá em cima. Pega aqui tudo. Pronto. Molhou bastante. Molhou bem. Pega aqui as tochas. Cadê? Aí. Pronto. Desse lado aqui a parede está toda no concreto. Aí agora vamos passar aqui pro outro lado no concreto também, ó. Vamos aqui. Vai para lá, Golem. Vocês vão se molhar tudo. Vocês vão ficar aqui no cantinho, aqui no meio do. Das minhas obras. E é muito melhor jogar. Fazer as paredes. Depois jogar a água. Do que fazer todo o concreto. Quebrar o concretinho. E depois vir aqui fazer as paredes. Entendeu? Eu prefiro fazer no cimento e jogar água. Ah, alguém perguntou aí nos comentários da água da chuva. A água da chuva não faz o concreto não. Senão seria maravilhoso, né? O negócio do concreto difícil também não é nem a água. O negócio é ter que jogar o cimento, depois pegar a picareta, quebrar todo. Caiu, quero aquela tocha que caiu aqui. O negócio é jogar o cimento, depois pegar e tirar tudo na picareta quando é concreto, para depois colocar onde a gente quer. Esse que é o negócio. Tem que jogar no chão. Aí quando é na parede, a gente já consegue jogar ele aqui logo. Olha que lindo, gente, que ficou. Ah, ficou maravilhoso. Ficou maravilhoso, ficou ótimo. Olha aqui, tem que fechar esse teto aqui. O que que eu tenho aqui, ó? Eu tenho cascalho, areia. Acabou já meu corante, acabou. Não, deixa eu pegar lá mais corante, então. Fecha essa porta aqui. Cadê? Eu tenho osso aqui, não tenho não? Osso? Eu não tenho osso. Ai, meus tapetes. Ah, meus tapetes saíram daqui, gente. Não posso ficar sem tapete, não, minha gente.
Não posso ficar sem tapete não, senão a galera entra aqui. Não posso deixar sem tapete de jeito nenhum. Nossa, será que veio gente pra cá? Acho que não, né? Pode não ter vindo ninguém pra cá, não. Acho que não veio não, ó. Tudo liberado aqui. Cadê? Tinha um Enderman aqui. Ai, meu Deus. Tá aqui. Ó aquele aqui. Que susto. Corre, Adalto. Corre, Adalto. Corre, Adalto. Sumiu? Ai. Ai. Ele me bateu. Ai, cadê? Eu preciso de uma espada. Preciso comer também que tô com fome. Vem aqui. Morre! Que difícil matar esse Enderman. Ai, que susto. Foi. Aí, ó, ele colocou uns quadradinhos no lugar errado. Ó, já vou. Cadê? Pega isso daqui. Já vou até já fechar aqui no concreto já. Colocou uns quadradinhos no lugar errado. Aqui, coloquei uns concretinhos aqui. Fazer o seguinte. Eu não tenho. Eu pensei que eu tinha osso aqui. Não tenho osso para fazer corante. Vamos lá no andar de cima. Fecha tudo aqui. Fecha aqui. Fecha aqui. Vamos lá no andar de cima. E aqui eu vou pegar. Tem ninguém aqui não, né? E aqui eu vou fazer concreto com isso daqui. Vou fazer bastante concreto. Deixa eu ver quantos que eu consigo fazer aqui. Opa, você não pode cair, hein, Adalto? Só não posso cair. Aí agora eu vou ter que fazer concreto. Ou será que eu faço as paredes de dentro? Não quero fazer as paredes, não. Quero fazer o chão de dentro lá. E aquele chão. Chão de dentro. Parece chão de dentro, né? Aquela carne. Quero fazer o chão lá de dentro. Que aí é o teto. Lá da parte de baixo. Vocês entendem? O chão ali do segundo andar é o teto lá do primeiro andar. Então eu vou fazer isso agora. Só que aí tá vendo? Já que. Coloca aqui. Vamos lá fazer os concretos. Opa. É aqui, ó. Tem que deixar fechadinho aqui. Agora 15 blocos. Deixa eu colocar eles aqui bem aleatórios aqui, ó. Opa, esse aqui tá errado. Aí eu vou jogar água nisso aqui tudo. Foi. Nossa, tenho muito mais cimento aqui. Meu Deus, eu pensei que eu tinha menos. Eu tô bombando aqui de cimento. Vamos fazer isso daqui e ver quanto que vai dar. Joga isso mesmo. Joga tudo aqui pra virar concreto. Ó, isso aí. Joga aqui, ó. Aí vai espalhando, ó. Vai tudo virando concreto aqui em volta. Maravilha. Aqui também, ó. Virou tudo concreto já pra cá. E aqui também foi. Agora pega a picareta. Calma aí que eu tenho uma picareta podre aqui. Tem outra picareta aqui já meio. Eita, tem um monte de picareta começada. Por isso que. Meu Deus, vamos começar por essa daqui que eu acho que tá mais podre. Essa aqui que tá amarelinha. Vamos pegar todos esses concretos aqui pra gente fazer o interior do nosso hotel. Gente, esse teto aqui também, ó, tudo verde aqui na grama. Isso aqui vai ser tudo. Virado, vai ter tudo que virar concreto isso daqui. Imagina quanto trabalho a gente tem pela frente, hein? Eu espero que vocês me acompanhem aqui nos vídeos, hein? Se inscreva aqui no canal se você não é inscrito ainda, porque é todo dia 10 horas da manhã em ponto que sai um vídeo novo aqui da nossa saga. Todos os nossos vídeos também são continuação um do outro, né? Porque é sempre aqui no nosso mundo e não existe nada que eu faça aqui nesse nosso mundo do Minecraft que eu não grave aqui no canal, que eu não faça os vídeos, tá? Não tem nada que não vire vídeo aqui no canal. Tudo vira vídeo de Minecraft. Vamos que vamos, minha gente, vamos que vamos.
Perdi uma pá. Vamos aqui na outra, que também já tá um pouquinho usada. Pode cair lá embaixo. Não, esses blocos, hein? Acho que não estão caindo, não. Tô pegando todos. Olha um gatinho ali em cima. Vamos pegando os blocos. Gente, eu tenho que fazer uma outra placa da Autojogos aqui. Nesse hotel. Igual tem lá no nosso... Lá naquele nosso lotezão lá. Onde a gente fez. Eu vou ter que fazer outra a da Autojogos aqui. Não sei se vai ser em cima do hotel. Tô pensando ainda. Podemos começar a desenhar essa placa nos próximos vídeos. Pronto, temos bastante aqui blocos de concreto, conseguimos. Ó, já tá ficando até de noitinha já. Já que tá ficando de noitinha, deixa eu fazer mais alguns aqui. Já sei, eu vou colocar todo esse... Vou colocar todo esse cimento aqui. Não, vou fazer umas paredes com ele. Deixa eu pegar esses concretos, ó. Conseguimos um pack mais 50 concretos pra gente fazer a parte interna. Olha que cena linda, gente. Olha que cena linda. O pôr do sol aqui. No Minecraft. Nossa, tem uns buracos aqui de Creepers. Que eu preciso consertar esses buracos. Ó, a galera tá escurecendo. A galera tá entrando pra dormir. Eu preciso consertar esses buracos de Creepers aqui. Que deixaram. Deixa eu descer aqui, ó. Vou pular, hein. Foi. Meu Deus. Eu pulei fora da água. Ai, Adalto, que sons. Quase que eu morro. Entra logo. Gente, eu pulei fora da água. Que sonso. Deixa eu vir aqui e comer uma costeleta pra eu recuperar isso. Deixa eu dormir também. Gente, hoje não foi um bom dia. Hoje não foi um bom dia. Gente, por pouco, hein? Eu pulei da parte de cima do hotel ainda, cara. Meu Deus. Que sonseira, Dalton. Que sonseira. Agora, gente, o que eu vou fazer? Eu vou começar a colocar concreto na parte, nesse chão aqui, ó. No chão lá do segundo andar, que no caso é o teto aqui do primeiro andar. Tá indo estes? Vou colocar aqui. Lá no corredor vou começar a colocar esse chão. O negócio é que tem muita gente aqui no caminho. Aí fica bem complicado trabalhar com essa galera toda aqui no caminho, ó. Que eu vou ter que quebrar aqui, ó. Vocês não me caem lá embaixo não, hein. E colocar aqui os blocos. Ó. Vocês não me caem lá embaixo não, hein? Vou te julgar. Ah, não caiu. Isso aí, dá licença que eu tô trabalhando aqui, minha gente. Ó, desafiou a gravidade, hein, você? Desafiou a gravidade. Cadê a pá? Pega a pá e passa pra baixo. Para de reclamar. Ai! Meu Deus do céu, eu que caí agora. Meu Deus, gente. Eu cavei um buraco embaixo de mim. Mas também burro, hein? Burro. Sobe, sobe. Cadê o buraco? Vai ficar difícil construir esse negócio aqui com vocês tudo aqui no meio. Já sei. Vou fazer o seguinte. Vou fazer uma linha que limite. Eita! Quem tá pra lá, tá pra lá. Quem tá pra cá, tá pra cá. Ei, vocês não vão cair, não. Golem, não cai, não. Eita! Eu pensei que eles fossem inteligentes na altura. Vocês vão se jogar, seus golems? Pelo menos eles não vão conseguir sair do hotel, que é tudo fechado. Tem que fazer isso. Infelizmente, tem que ser desse jeito com essa galera aqui. Acho que eles não vão cair mais, não. Perdi a pá. Oh. Eita, sonso.
Eita, gente, eles caem mesmo. Eles caem mesmo. Eu pensei que eles não iam cair assim quando o buraco já tava assim. Ó. Eu não empurrei ninguém, gente. Eles que caíram por conta própria. E você, Golem? Tá me atrapalhando aqui. Coloquei esse aqui fora do lugar, já vou pegar. Aí, olha como que fica mais lindo, gente. Tudo no concreto. Tem que fazer esse teto aqui ainda no concreto. Isso. Vamos continuar aqui fazendo. Deixa eu pegar esse daqui. Com a picareta podre. Pronto. Ó, aqui tá. Ó, não venham pra cá, hein? Não caiam, golems. É até bom que caiam os golems lá embaixo, porque aqui em cima tem tanto golem que e lá embaixo a situação é mais crítica. Ó, lá embaixo a gente precisa de mais golems para proteger o hotel do que aqui de cima, para falar bem a verdadezinha. Acabou já meus concretos? Não, temos aqui também. Fecha, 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 fecha. E aqui, gente, tá concluído não, tá? Esse chão aqui a gente tem que fazer também. É só que o beco por enquanto, para ficar visualmente interessante. Mais 24 tem. Quantos tem aqui? 1, 2, 3, 4, 5. Então dá para quebrar 5 aqui, ó. Vai faltar umzinho só. Aqui, ó. Vai dar pra fechar isso aqui tudo. Vai faltar um, na verdade. Ó. Olha que lindo. Maravilhoso. Isso, sem cair, Golem. Faltou um aqui. Deixa eu já organizar isso aqui, ó. Pega aqui. Pronto. Foi. Aí pra cá ainda falta, óbvio, né? Temos 64 mais 36. Vamos ver lá embaixo como que tá ficando tudo isso. Vamos ver lá embaixo, ó. Pegar aqui, olha aqui. Deixa eu pegar esse monte de bloco aqui, óbvio, né? Temos que pegar tudo. E olha o teto, como que já tá. Tá vendo? O corredorzão aqui tá ficando de um outro esquema. Será que eu faço, gente? Olha só o que eu estou pensando agora. Fazer esse chão aqui xadrez, talvez igual aqui, ó. Esse chão aqui nosso que é a entrada do hotel. Xadrez, ou talvez só aqui em cima também. Tô pensando, ó, esse chão aqui xadrez maravilhoso, vai. Talvez fazer esse detalhe aqui no meio do corredor. Papapá, tudo xadrez. Estou pensando nessa possibilidade também. Não descarto nenhuma possibilidade. O que que vocês acham, meus seguimores maravilhosos? Outra coisa, a gente tem bastante machado aqui. A gente precisa ir lá acabar com aquela nossa floresta, que a gente já começou. E aí a gente tem que replantar aquele monte de muda que a gente tem, mais as mudas que a gente vai conseguir ali, tá? Porque eu tô com pouca madeira. Já tô precisando de madeira já para fazer as coisas. A gente tem pouca madeira. Também outra coisa, precisamos fazer. Nossa senhora, a gente sempre tá precisando fazer, né? Nunca para. Ó, precisamos fazer as portas para cá. Nossa, tem muita porta. Ó, aqui vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nossa, nem precisava ter contado, né? Eu sabia que eram 10 quartos que tinham aqui. Então são 10 portas. 10 portas. Só que são portas duplas, né? Depois tem que multiplicar por 2. Vamos ver lá embaixo quantas portas a gente vai precisar.
Lá na parte de baixo do hotel. Ó, ali são 10 portas. Aqui. Olha, tem villagers apaixonados. Aqui vamos precisar de quantas? Vamos aqui por baixo, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14. Aqui eu não vou contar, não. 14. 14 mais 14, 28. 28. Calma aí, não. Lá em cima são 10. Aqui são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, 7, 14, 28. Tá certo. 28 mais 10 lá de cima, 38. 38 vezes 2. Aí dá um número muito grande, hein? Aí dá um número muito grande, que se eu acho que deve ser 70. 38 vezes 2 dá um número muito grande, que aí eu não vou saber agora qual é. Mas o que que eu vou fazer? O que que eu vou fazer? Eu vou lá em cima e vou fazer porta pra caramba. Dá 76? É isso, gente. Precisar de 76 portas. Coloco aqui pra baixo. Opa. Eu não sei se eu tô certo no cálculo, hein, mas eu vou fazer 36 aqui, ó. Cadê portas de carvalho escuro? Precisamos de 36. Eu não sei se é tudo isso. Não. Não. Que 36, gente? Muito mais que isso. Vamos fazer essas 36. Eu pensei uma coisa, falei outra. Enfim, deixa pra lá, já tô passando vergonha. Aí aqui, ó, eu posso pegar e começar a fazer essas portas aqui, ó. É, mas elas têm que ficar certinhas, né, Adalto? Tem que ficar certinhas. É 76, gente. É 76 portas. 36 eu viajei. Opa. Quero colocar as portas certinhas aqui, minha gente. Assim, assim. Aí. Assim. Assim. No próximo vídeo a gente vai continuar colocando nossas portas e trabalhando com os nossos concretos. Beleza? Se inscreva se você não é inscrito ainda no canal. Deixa eu entrar aqui no meu. Aqui. Vou entrar aqui. Já vai escurecer. No próximo vídeo a gente continua nossa saga Minecraft. Um beijo. Olha a lua. Um beijo e até o nosso próximo vídeo. E tchau.